14 sessões com psicólogos e outros especialistas do comportamento humano vão ajudá-lo a si e a todos em diversas áreas. Porque, mais do que nunca, temos que ser pacientes. Com Gabriela Moita. Que ajuda podemos nós dar às pessoas? Impaciência do coração. Estreia esta quarta-feira às 23 horas na RTP2.